Fala, rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Mais uma vez aqui para apresentar três pontos. Dessa vez é um três pontos diferente, né? A gente sempre tenta enfileirar jogadores, argumentos. Dessa vez vamos enfileirar perguntas. Começando da pergunta de número 3, indo até a pergunta de número 1, a mais importante. Dessa vez, cara, a gente vai falar. Quer dizer, se eu falasse com o nosso treinador, se eu tivesse a oportunidade de entrevistar nosso treinador Antônio Oliveira, eu tenho muita coisa para falar para ele, né? Eu adoraria ter essa entrevista, se o Atlético em algum momento puder proporcionar essa situação, mas não acredito, até levando em consideração toda a relação entre clube e imprensa. Mas, cara, eu acho que é um cara que tem muita coisa para falar. Quero começar a ver as coletivas dele quando o Atlético começar a jogar de maneira mais constante, porque eu até gostei do que eu vi em campo na reta final do ano passado. Gostei da partida contra o Grêmio, gostei da partida contra o Sport. Primeiro tempo contra o Sport, então, foi muito bom. Foi muito, muito, muito bom. Mas as entrevistas, eu não sei se foi pela linguagem, por ainda não estar efetivado, por ser um cara que está se habituando a lidar com a imprensa brasileira, que é diferente da imprensa de Portugal, é diferente. É, você tá ali na frente também, afinal, um cara que boa parte da carreira foi auxiliar técnico, então ele vai ter que se adaptar ainda à imprensa. Mas eu não gostei muito das entrevistas, não gostei muito das explicações, das explanações, das justificativas. Mas é um negócio meu também, né? Eu tenho direito de gostar, tenho direito de não gostar, mas isso não significa que o Antônio seja um bom treinador ou um mau treinador é por causa disso. Existem grandes treinadores que, quando chegam ali na hora da coletiva, fazem explicações péssimas. Existem treinadores muito ruins que chegam na hora da coletiva, é um verdadeiro show. Abel Braga é um exemplo disso, um treinador que tem suas limitações de ideia, mas quando chega ali com o microfone, é um cara que acaba se consagrando, né? Muito carisma, muita experiência para lidar com a imprensa. Se o Antônio não tem essa experiência com a imprensa, outros profissionais aí que acabam comandando vários times do futebol brasileiro já estão acostumados aí por mais de 20 anos lidar com jornalistas, sabe o que o jornalista mais novo vai perguntar, sabe o que o jornalista mais velho vai perguntar. Mas vamos começar enfileirando essas perguntas. Eu vou falar a pergunta que eu gostaria de fazer e depois dou uma explicaçãozinha. Por que essa pergunta é relevante? O que faz diferença a torcida saber nessa pergunta? Eu vou começar com a pergunta de número 3, obviamente, como sempre a gente começa com o número 3, que é o seguinte: Antônio, qual é o seu plano com os jovens? Por quê? Não sei se o Antônio costuma usar jovens, e é até difícil a gente tirar uma análise pelos trabalhos dele. Dá para entender como ele gosta de montar o time e tal, mas se sabe é utilizar os jovens, se gosta de utilizar a base, é diferente. Eu considero que o Atlético foi muito mal ano passado na utilização dos jovens jogadores, nesse momento de transição que é tão importante dos aspirantes para a equipe profissional. Acho que a gente poderia ter aproveitado muito melhor N atletas, assim, o Pedrinho, que foi o grande destaque da competição, mas acho que o Reinaldo merecia mais minutos, acho que o Mingote merecia mais minutos, acho que o Jajá merecia mais minutos. O Dani acabou sendo emprestado, o Léo Gomes foi emprestado, mas eu acho que essa questão entre base e profissional ainda precisa ser alinhado, porque a gente vê vários clubes aí do futebol brasileiro utilizando jogadores de 16, 17, 18 anos. Ontem teve Santos e São Lourenço pela Libertadores, o Santos usou Marcos Leonardo, Caio Jorge, Pirani, enfim, vários e vários nomes que são realmente da base, o Kaique, que é um zagueiraço, e a gente não vê essa utilização do Atlético. E teve um toque, acho que foi até do Alex Plus Senior aqui no canal, que ele lembrou pra gente. O Atlético passou em cima da base do Santos no Brasileirão Sub-20 da última temporada, então não são bases tão desniveladas, mas uns recebem oportunidades antes, até mesmo por necessidade e tudo mais. Mas acho que o Atlético poderia não mudar sua estratégia, mas aprimorar, começar a fazer um rodízio maior dos jovens. Pelo menos dois, três jovens entram por jogo. A gente ainda tem a possibilidade de fazer cinco substituições. A gente tem jovens mais maduros por tudo que aconteceu na última temporada. Então acho legal a gente abordar o nosso treinador. E aí, qual é a sua intenção com esses jovens? É começar com uma equipe mais experiente, botando aos poucos? É já botar logo de início? É usar esses jovens para preencher lacunas da equipe principal? É usar esses jovens de maneira mais calma? Pô, vamos ter calma, vamos fazer essa transição da melhor maneira possível, porque eu acho que é um ativo que o Atlético tem muito grande, um ativo que pode dar um retorno financeiro, um retorno técnico muito considerável,
e não vem sendo aproveitado da melhor maneira, pelo menos é o que eu considero. Então, essa seria a minha pergunta inicial para uma coletiva rapidinha, para uma exclusiva rapidinha, se eu tivesse a oportunidade de entrevistar Antônio Oliveira, nosso treinador português, cara. A gente ainda nem chegou na conclusão aqui que a gente vai ter que se acostumar com o sotaque português ali nas coletivas e tudo mais. Mas de número 2, eu perguntaria se para o Antônio. Antônio, você gostou do que você viu enquanto você estava no Atlético ano passado? Porque quando você pergunta sobre o gosto do treinador, acho que a gente começa a entender um pouquinho mais como ele pensa futebol. E eu acho que às vezes a gente tem ali uma certa ideia, mas questão de gosto. Às vezes ele pode botar uma ideia ali por praticidade, por necessidade, por achar que aquela ideia ele vai atender melhor com as peças que ele tem, mas eu quero entender como ele enxerga o futebol, como ele gosta de ver futebol. Porque não é só simplesmente a gente chegar e falar: nossa, o Antônio Oliveira é um técnico ofensivo. Mas ofensivo como? Ele gosta mais de um jogo posicional, ele vai buscar mais um ataque funcional, dando mais liberdade para os jogadores, ele vai fazer um time reativo. Ele vai fazer um time propositivo, ele vai se defender com uma linha de 5, que a gente acabou vendo em vários momentos, ele vai tentar ficar mais com a bola, ele vai buscar superioridade numérica. Futebol tem várias vertentes, dá para você ir em vários e vários e vários lados no mundo do futebol. Não precisa ficar, ah, futebol ofensivo ou futebol defensivo, futebol reativo ou futebol, pô, sei lá, propositivo, sabe? Acho que dá para se entender mais do gosto do treinador. E é um cara que, como eu gosto de falar aqui, cara, traz uma bagagem diferente, uma bagagem internacional. Óbvio, não é porque o cara veio de fora que ele não é um treinador legal ou ele é um treinador muito bom. Não significa isso. A nacionalidade não quer dizer absolutamente nada da real capacidade de um treinador, mas a nacionalidade diz um pouquinho sobre a bagagem que esse treinador traz. Futebol português é diferente do futebol brasileiro. Futebol que pratica em Portugal não é nem questão de ser melhor ou pior, é diferente. Então o Antônio aprendeu futebol de uma maneira diferente da de vocês. O Antônio fez curso da UEFA, tem uma bagagem de um futebol europeu que vem sendo mais consistente, vem sendo mais vencedor, mas joga de maneira completamente diferente daquele futebol brasileiro tradicional, de alegria, de quase uma rebeldia em relação a questões táticas, de quase uma rebeldia em relação a qualquer tipo de comportamento que obrigasse que o jogador tivesse mais responsabilidade, sabe? Algo mais Ronaldinho Gaúcho do que Kaká, se vocês entendem melhor assim. Então, queria entender melhor como o nosso professor gosta de ver o jogo, não como ele vai botar em prática, mas como ele gosta de ver o jogo. E a terceira pergunta, cara, seria mais ou menos indo para essa linha assim de gosto, de capacidade de leitura de jogo, de capacidade de leitura, enfim, do adversário e tudo mais, que é a seguinte: cara, Antônio Oliveira, o que você vai fazer para melhorar o ataque do Atlético? Porque eu acho que a nossa produção ofensiva é o que mais me preocupa para a temporada, assim. Eu acho que o Atlético tem uma consistência defensiva muito boa, tanto que foi uma das melhores defesas do último Campeonato Brasileiro. Eu acho que todos os jogadores ali da linha defensiva são muito bons. Eu acho que o nível do jogador importa, mas eu vejo o Atlético precisando melhorar ofensivamente, tanto que ficou entre os piores ataques da competição boa parte do Campeonato Brasileiro, né? Então, eu queria entender dele como ele enxerga que ele pode proporcionar essa melhora. Porque, por exemplo, no jogo contra o Sport, no primeiro tempo contra o Sport, no primeiro tempo contra o Grêmio também, dois jogos que a gente já tinha o Antônio Oliveira à frente, ainda não efetivado, mas era realmente o treinador daquelas partidas, a gente viu o Atlético criando algumas oportunidades, em algum momento jogando sem referência, em outro momento jogando com uma referência. Mas eu acho que a melhora tem que ser ao longo de todo o jogo do Atlético, começando na saída de bola. Eu queria saber se ele tem essa percepção. O Atlético em vários momentos não conseguiu ser mais efetivo lá na frente, porque não tinha capacidade e qualidade na saída de bola. Santos muito mal nas bolas longas, o Richard não conseguindo dar fluidez, os jogadores de frente não conseguindo voltar e fazer essa transição de maneira muito efetiva. A gente teve um Atlético muito bom na reta final do Campeonato Brasileiro, mas não foi um Atlético perfeito, sabe? Como eu falei, vejo uma defesa mais consistente, vejo uma defesa melhor do que o nosso ataque. O Atlético, que sempre foi o furacão, né? O time que era notado pela capacidade de atacar, agora é um pouquinho diferente. Agora precisa melhorar o seu ataque, porque tem uma defesa muito segura. E eu gostaria de ver qual solução o Antônio teria,
que ele pensa sobre esse setor, se ele pretende ficar mais com a bola, se ele pretende ficar menos com a bola, realmente jogar um futebol reativo, o que ele enxerga dos jogadores, se ele vê um destaque absoluto nesse setor, se é realmente o Micão, se ele imagina jogando com dois atacantes. Então, utilização de jovens, ou a melhora da utilização de jovens, a questão de como ele enxerga o jogo, como ele gosta de ver futebol, e terceiro, a melhora no nosso ataque, mas que começa lá atrás na saída de bola. Acho que são três questões que o Antônio Oliveira vai precisar dar uma resposta pra gente ao longo da temporada, e eu queria muito que ele desse uma resposta exclusiva para mim, mas enquanto não é capaz, eu trago essas discussões, essas perguntas, esses questionamentos pra gente trocar ideia. Então deixa like, deixa comentário, se inscreve no canal, porque vocês vão continuar recebendo muito, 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 muito conteúdo sobre o Atlético, beleza? Tamo junto, né, rapaziada.